Princesa apresenta o retorno da maior sensação do mundo infantil. Vem aí, mais uma nova aventura de Aventura da Neve. Um festival de eventos especiais. Classificação livre. 30 de maio, sábado, 17 horas, na Casa de Portugal de Teresópolis. Ingressos já à venda na Secretaria do Clube. Pati Raquel Videolocadora e Vogue Calçados. Adquira já o seu, número limitado. Apoio Cultural, Centro Gastronômico Recanto, Foto Santa Teresa, Padaria Império e Restaurante Dom Felipe. Informações 2742-1505. Mais uma produção Diário TV. Canal 4.